Cidade, como é que se chama isso aqui? Ai, ai, ai. É. Ah, esse aqui é o quê? Ai. Aí ela fez o quê aqui? É uma canjiquinha. Eita, canjica. A canjiquinha. Eita, um bolinho, aquele bolinho de quê? Esse aqui é um bolinho de trigo. Ai, bolinho de trigo. Não, esse é pé de moleque, né? E aí? Gisele, Laura, olha, Larissa, ela se escondendo, não gosta de aparecer não, rede social. Esse aqui do meio é quem? Júnior, olha, Isabelle, Mariana, ai! Coisa que eu comprei foi esse negócio aqui do mercado que chegou. É uma peça pro projeto daquele carro lá do Gol. Eu vou mandar pra amiga, peraí, essa coxinha aqui. É tu, né? Olha, eu nunca deixei de chamar palavrão. Agora tu, né? Não tem jeito não, viu? Tu não se escapa não. Eu quero ir. Olha, tu pega essa rodinha aí, bota no teu olho chorar dentro. Que foi? Tem, minha filha. Tem. Ele só não tem. Ele só não. Ele tem olho porque ele usa óculos. Você já viu? A Mayara foi pra casa da mãe dela, ela tá lá em João Pessoa. Ela foi passar o São João por lá e eu fiquei por aqui. E logo logo a gente vai se ver porque vai ser aniversário dela. Ô, Binha, se Mayara tivesse por aqui ia ser uma benção, mas não tá. Ela foi pra casa dos pais. Todo mês ela vai, eu fico triste. Cara, eu não sabia que era tão complicado fazer o negócio de apartamento, viu? Ainda falta quebrar umas paredes. Misericórdia. Comprei muita coisa pra modificar o carro. Mas quando chegar, eu vou montar tudo. Vou montar tudo e vou mostrar a vocês como é que vai ser do início. Rapaz, vai ser Gasparzinho o nome dele. Muita gente mandou esse nome e eu gostei. Gasparzinho. Fazer o quê, né? Fazer o quê, né, velho? É. E o velho tomando chá a sopa do pato. Do pato. A gente tem que furar mesmo. Ou querendo ou não querendo, mas um negócio durinho. Aí eu fico alvoroçada, aí eu tenho que cair em cima, né?